Fala galera do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Trevor e galera, hoje eu desafio vocês a deixar o like em menos de 5 segundos antes do Mago Negro usar o seu poder. Vamos ver. 5, 4, 3, 2, 1. Magia Negra! Deixou? Ah, então você é um mito. Comenta aqui se você realmente é um mito que você deixou antes do Mago Negro usar o seu poder do bastão. Então, comenta aqui. Eu consegui. Eu sou muito mais forte que o Mago Negro. Valeu, falou e bom vídeo. Eu tenho que mostrar pro meu pai que eu sou o rei dos duelistas. Eu sou o novo rei dos duelistas. Olha só, esse aqui é o meu deck. E esse aqui é o meu link pra duelar, é isso aí. Tá, agora vamos entrar aqui dentro. Pulo, pulo, pulo. Fechei a portinha e entrei. Isso. Agora eu vou ligar meu computador, colocar no Minecraft aqui. Não mexe nesse computador! Eu vou mexer. Gostou? Parabéns. Por quê? Eu tava organizando um novo torneio dos duelistas, agora você acabou com tudo. Ah, é? É. E o seu nome tava na lista. Esse computador aqui. Esse daí ainda é bem que era o torneio Mirim que você tava participando, não vai participar mais. Salvar. Isso. Só os torneios de gente grande. Eu também não vou nem mostrar as cartas que Tio Tio Joey deu pra mim. O quê? Tio Joey, meu mestre. Ai, meu Deus. Por que você não aprende comigo? Porque o Joey é muito melhor. ele disse que era. Fala de novo. O Joey disse que é muito melhor que você. Fala de novo. O Joey é muito melhor que você. Ai, ai. Obrigado, filho, por me divertir tanto hoje. Como assim divertiu tanto? Ah, você acha que o Joey é melhor que mim, que eu? Ele falou que venceu você na Batalha da Cidade, conseguiu todos os deuses egípcios de você, e depois de se transformar no Yami Joey, ele usou o meteoro de Pegasus em você. O Yami Joey? É. O quê? Papai Seto! Ele falou que tem o Yami Joey. É. E ele fala em Yu-Gi-Oh! Antes de começar a batalha também. Ele falou que fala Joyoyo! Aí eu vou excluir todas as minhas cartas de monstros de duelo. Chega não, de... mas olha as cartas, eu consegui a carta, a parede da sombra e consegui também o empresário. O empresário? E consegui o dragão negro de olhos vermelhos. Quê? Dragão negro de olhos vermelhos. Deixa eu ver. Aqui, ó. Aí, ó. Para. Vou jogar no lixo. Não! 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 Não, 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 hoje, pai! Eu vou jogar fora. Não. Não. Você não faz isso. Você tem que ter um dragão branco de olhos azuis. Eu tenho um dragão branco de olhos azuis. Então por que você vai usar o de olhos vermelhos? Eu tenho o dragão branco de olhos azuis que o Yugi me deu. Não! O Yugi me deu, era do avô dele, que alguém rasgou, sabe? Rasguei mesmo, só eu posso ter o dragão branco de olhos azuis. Mas agora eu tenho também. Tá sendo muito saídinho pro meu gosto, viu? Você tá me irritando. Vamos pro duelo? Eu não quero batalhar essas coisas antigas aí, não. Você quer batalhar um quê? Aqui, nosso link, ué. Tá bom, mas a gente vai ter que ter uma aposta aqui. Que aposta? Se eu ganhar... Tá me ouvindo? Sim. Se eu ganhar, você vai cortar o topete do Joe. Eu vou colocar como o Yugi, o topete dele? É, você coloca o cabelo tipo parecido com o meu, assim, sabe? Não, com o do Yugi, vai ficar muito melhor, pai. Ou do Tristan também, né? Ô pai, o cabelo do Tristan parece de Play 1, não parece? Triangular. Fechado. Vamos lá.
Tá bom, vamos lá. É, vamos lá. Vamos olhar. E se eu ganhar, você vai me dar outro dragão branco. Tá bom. Hora do duelo! Hora do duelo! Agora é hora do duelo, papai! Você vai ver! Quero que você jogue com todas as suas forças, tá me entendendo? Eu vou mostrar tudo que meu mestre me ensinou. Você zoa dele, não é? Ai, ai, quero que você jogue sério, tá bom? Eu vou jogar totalmente sério. Olha o que eu trouxe pro duelo. Você já viu o meu pacote de baralho, não é? É de um grande inimigo seu. O quê? Uma carta em modo de defesa? É isso? Que você tem pra mim? Só isso. Então vamos lá, Mestre Ninja Sasuke, por favor. É de um grande anime também que eu gosto de assistir esse nome. Vamos lá, Sasuke. Ataca essa carta virada pra baixo. Não. Não. O comedor de homens. Ela elimina minha carta de vez. Ai, ai, como eu amo o comedor de homens. Vamos lá, é sua vez então. Uma carta em modo de defesa. Ok. Deixa eu ver o que... Jogando friamente contra você, meu filho. Friamente? Você quer me destruir, não é? Uhum. Ok, ok, tudo bem, pai. Eu entendo você. Boxeador, maldito. E o boxeador é muito bom. Parece a caixa do Sedex que eu compro. Não! Dragão de Kimodo! Não! Não! Isso... Você conseguiu ativar seu efeito mesmo assim? Mas eu coloco uma vida no meu boxeador. Caso você tente fazer alguma coisa... Não! Você invoca o quê? O poderoso dragão branco? Um poderoso dragão branco de olhos azuis! Mas eu sei que isso não vai te parar. Eu tenho medo dessa carta. Você usava toda vez pra... O quê? Em modo de defesa? Vai que você tem um controle. Depois bem que eu imaginado, papai. Depois que eu liberei o controle... Aumento de energia agora! Eu não devia ter usado isso nesse exato momento. Mas isso é pra distrair você. Tá, mas você não pode me atacar de novo. Eu sei disso. Então por que você fez isso? Calma. É pra você achar que eu... não posso falar. Vamos ver. É que é isso? Vai batalhar contra mim? Quero ver o que você tem jogado pra baixo aí. Luz branca! Vamos, parede de espelho! Use todo o seu poder! E agora seu dragão branco será eliminado. E agora meu boxeador ganha mais um ponto. E ele é imortal por mais jogadas. Eu não vou precisar dessa parede espelhada mais. Mas eu jogo uma carta virada pra baixo. E ataco mais uma vez com meu boxeador. E assim... O quê? Mais um dragão branco? Mas meu boxeador vai ter 3 vidas agora. Esse cara tá me irritando. Mas olha quem eu vou pegar. Mais um dragão branco, tudo bem. Mas você vai ter que ter muito trabalho pra invocar ele ainda. É isso que você quer, não é? Você queria invocar seu supremo dragão branco de olhos azuis. Eu estou vendo ali. Mas o supremo vai ter que esperar nessa batalha. Não se tiver um monstro que renasce. O quê? Mas você tem um monstro que renasce? Não. Impossível. Um modo de defesa? Tudo bem. Se é isso que você quer. Vamos fazer o seguinte, então. Ai, ai, ai. Você conhece essa carta? O quê? Não! Você só tinha essa carta aí? Era pra trazer outro monstro, não era? Mas ele vai remover do jogo. Significa que não vai ter outro dragão branco. Você tá louquinho pra usar essas cartas armadilhas, não tá? Você tá começando a me irritar. O meu boxeador ama você. Olha lá a cara dele pra você. Eu copiei a risada do meu pai. É isso que você queria. O tempo todo. Mas eu não trabalho com armadilhas agora, pai. Sabia? Você conhece o Coração Selvagem, o herói do Elementar?
Sabe qual que é o efeito dele? Já sei. Você conhece ele, né? Uhum. Ok. Então vamos lá. Boxeador, por favor, faça isso acontecer. O quê? Não. Mas só ele não é afetado por armadilhas. Que maldição! É morfo! Isso. Ele tem... Ele vai ter mais vida. Ok. Ok, tudo bem. Vai lá. É isso que você queria, não era? Eu invoco o meu dragão vanguarda! Dragão vanguarda? Que maldito. Vamos ver então se seu... Não! Era meu triunfo. Sim, por favor. Mais uma vida. Eu te ensinei bem como jogar, né? Uhum. Obrigado, papai. Modo de defesa. Não! Não! Seu dragão é afetado por magia, não é? Seu maldito. Mas... Vamos lá. Ataque, boxeador! Ataque diretamente ele! Dragão Mirage. Vamos lá. E meu boxeador ganha mais um ponto de vida. Você tem algo pra mim mais? Você tem mais um dragão branco na sua mão, que eu sei. Não é verdade? Fica quieto. E não é só isso. Primeiramente, eu ativo o efeito da Força A. E segundo, eu ativo o Ninja Carmesim. Você sabe o que ele faz? O quê? Se você tiver alguma armadilha aí, ela será destruída! Vamos lá, boxeador, acabe com o seu dragão da vanguarda! É isso mesmo, e ganhe mais um ponto de vida! Ah, carta chata! Vamos lá, Seto. Mostre pra mim o que você tem, o baralho que você ganhou do Yugi! Que você disse que ganhou, né? Você não tinha o obelisco atormentador? Não uso, mas um deus egípcio. E já que aquela carta não é mais útil pra mim... Então agora eu substituo o meu ninja carmesim... pelo meu... Teva! Você sabe que essa carta, mesmo se você conseguir uma jogada muito excelente, no próximo turno você não pode atacar. Maldito. E agora, Teva, ataque ele! Vamos! Não. O quê? Adeus. Não! Mas ainda assim! O quê? Alguma coisa mais... Não! Maldição. Não. Não, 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 não. Certo. Não, não. Vamos, pare de atrasar o inevitável, certo? Vamos lá? Você sabe o que aconteceu? Não. Você vai ver. Que está rindo? Eu ganhei de você! Não ganhei não! Ganhei sim! Agora o time dá um dragão branco. Ah, não. Não joga. Não. Não joga. Ah, não. Se eu for lá embaixo... Vai lá buscar. Mal!